Vamos então ver aqui o Paulo a tentar tirar as... Não é verdade, não é verdade. Estás a dizer, sobre esta situação. Esta foi a travar, não é? Vou fazer uma sentar a travar. Mas o que é que tu queres confirmar com isso? Ainda não percebi. Deixa o Paulo já nos vai dizer. Paulo, explica. Agora está, gravou bem, não é? Está a gravar, sim. Mas mais uma a travar, vez, não é? Vamos repetir não, mais que ele, uma que ele, vez, que ele, a última vez que dá uma passa, o Bruno, passou 6 segundos depois, não é? Hoje não precisas pedir ao nosso editor para ir lá fora fumar, não é? Hoje já estás a fumar aqui dentro, mas não vais fumar mais. Acaba agora. Vai, vamos lá, mais uma. Sim, mas é a tragar. Mas é a última, não fumas mais. Mais uma vez, apenas gravar estas imagens para depois... Eu já fumei em tempo, agora não quero ninguém ao pé de e podemos fazer as comparações. Por amor de Deus. Mais uma sem travar, não é? Mais uma. O nosso editor, o Unibal, ele sabe bem o que é que tu estás a querer fazer. Quer estar aqui a fumar a noite toda e eu tenho que estar a levar com isso. O Unibal não vai deixar que o Paulo Futre saia.